Olá, sou Alexandre Alves, o Tidete representante do Rio Grande do Sul. Estamos em Uberlândia, Brasil, para agora no mês de dezembro de 2012, aplicarmos estudos referentes a Batô Jutsu. Estamos, dessa vez, pautando especificamente análise referente a Batô Gaeshi. Batô Gaeshi no Heiho, estaríamos utilizando elementos de Batô Jutsu em situações de ataques cotidianos a um período histórico, onde não necessariamente estariam inseridos dentro de estudos específicos de Batô Jutsu. Assim, teríamos diversas movimentações e situações onde o Tori deveria reagir a ataques diferentes de um Uke. Explicando melhor Batô Gaeshi, teremos que Gaeshi significa especificamente retornar. Nesse sentido, de uma forma analítica de Heiho, dentro de Batô Jutsu, teríamos então a maneira de se retornar um ataque já iniciado pelo Uke, ou retornar a ele também exatamente a movimentação por ele desenvolvida. Para pontuarmos melhor nosso estudo, é importante salientarmos também que a forma aplicada de Batô Gaeshi, especificamente dentro da arte de Batô Jutsu, uma vez que quando se aplica a ideia de Heiho com o nome Batô Gaeshi no Heiho, poderíamos entender que essas aplicações seriam de forma mais ampla em outras artes, mas neste caso específico, fazem parte de elementos de estudo específicos de Batô Jutsu. Concluindo então a explicação sobre a aplicação de elementos específicos de Batô Jutsu, teremos então nessa forma técnica de Batô Gaeshi elementos específicos de movimentações características como utilização de Tsuka com Tsukate, formas de saque, onde demonstram bem movimentações características de Batô Jutsu, de forma limpa, de forma direta, e mantendo assim a caracterização específica dentro da linha de estudo de Batô Jutsu. Então, por exemplo, um corte, um saque, onde a movimentação já tem uma ênfase em corte, então sacar cortando. Para concluirmos então as explicações referentes às movimentações de Batô Gaeshi, pontuaremos um pouco as movimentações específicas de Batô Jutsu. Então, por exemplo, ao defendermos de um ataque, poderemos utilizar, por exemplo, elementos como Tsuka, fazendo então apoios ou barrando movimentos com Tsukate, batendo, entrando.